Hoje finalmente tomei vergonha na cara e fui tentar resolver um problema que essa moto tem, um problema bobo, e já tem faz um tempo e eu fiquei enrolando, protelando, em vez de resolver logo, tá? Barulho na roda dianteira. Primeiro peguei o cavalete com o amigo Léo, né, que mexe com custom aqui em Cabo Frio, tá? Me emprestou o cavalete para eu poder levantar a motoca. Desmontei a roda dianteira, tirei fora a roda dianteira. Não encontrei problema nenhum. Os rolamentos estavam zero. Rolamento praticamente novo, tá? Essa moto ela é 2008. Tá comigo, vai fazer praticamente um ano. E toda vez que eu faço curva, né, a curva assim mais fechada, numa velocidade boa, eu ouço um ronco vindo da roda dianteira. Não é bem um ronco, é um chiado, é um barulho diferente, né? É alguma coisa atritando, tá? Eu imaginei que fosse rolamento quebrando, rolamento com folga, tá? Mas não era. Aí, como eu já estava com a roda na mão, né? Resolvi tirar o disco de freio. Pode ver, tá até solto aqui, não prendi ainda, né? Tirei o disco de freio e esse lado aqui, o esquerdo, ele tá com empeno. O lado direito tá perfeito, mas esse aqui tá com empeno. Aí pus no torno, né, com o amigo lá, e ele é um disco flutuante. Ele se move, ele não é rígido, não é um disco rígido. Eu não sei por que ele é flutuante, eu não procurei me inteirar a respeito do assunto. O que o flutuante tem de vantagem com relação ao rígido? Tá? É um caso a se estudar, eu não sei. Se alguém souber aí e quiser pôr nos comentários, eu agradeço, tá? Só sei que por ser flutuante, não dá para dar passe nele, pois no momento que tu põe a pedra para dar o passezinho para tirar o empeno, o disco vibra. E não tem como dar passe, tanto que eu nem tentei. Só botei no torno, olhamos e vimos que não estava legal, tá? Então, botei de volta na moto e eu sempre aperto ela no lugar, porque tem mais firmeza, né? Não tem uma bancada, então tem mais firmeza em apertar aqui no local, no lugar. O que eu usei de ferramenta para tirar essa roda fora? Tá? Usei uma chave 1516 para o parafuso, para a porca do eixo, tá? Esta porca. Usei uma chave de meia polegada para afrouxar as porquinhas debaixo da canela, tá? São duas porcas aqui embaixo da canela para soltar o eixo. Usei uma 10 mm, tá aqui, 10zinha, tá, Tramontina. Só que ela tem que ter essa estria aqui dentro, ela tem que ser estriada, tá? Ela não pode ser sextavada para tirar as pinças de freio por causa da cabeça do parafuso. O parafuso tem uma cabeça estriada, tá? Ficam aqui, ó. São dois de cada lado, prendendo as pinças. O pincel amarrei ali para não ficar batendo em nada, né? Dois parafusos, tá? E os parafusos do disco é chave Torx T40, tá? Para tirar o disco. No caso, a ferramenta não está aqui. Eu usei uma chave de impacto para afrouxar o parafuso, porque eu prefiro usar uma chave de impacto, pois aí não danifica o parafuso. Porque se pôr direto o cabo de força, né? O cabo de força, a chave, tentar sacar logo, pode danificar a cabeça do parafuso. O certo é tirar com choque, né? Dando choque no parafuso. Daí é muito difícil estragar o parafuso. O parafuso sempre sai bem, porque ele é preso com Loctite, né? Vem de fábrica com Loctite para não afrouxar. Para quem não conhece Loctite, né? Loctite, aliás, é uma marca. Esse daqui é da Wonder. Que chamam de Loctite tudo que é trava-rosca, mas na verdade é uma cola, uma trava química, né? Para travar rosca. Aí tem, eu conheço três tipos: a verde, a azul e a vermelha. A verdinha eu uso em carburadores, que é para torque bem baixinho, para não travar muito o parafuso, né? Aí tem a torque médio, que é essa azul, que vamos usar aqui.
E tem a vermelha, que é para alto torque, que é usado em motor mesmo, né? Para não afrouxar nada, né? Parafuso de motor, tipo de alternador, em carro, né? Mecânica automotiva. A moto é meio difícil usar um Loctite vermelho. O mais pesado que eu vejo ser usado é o azul, tá? Só um pouquinho, passo no parafuso, tá legal, tá? O rolamento eu cheguei a comprar, mas como não precisou ser trocado, eu não usei. Ela tem dois rolamentos diferentes, tá? Esse daqui é um rolamento normal, o número dele é 6205. Eu cometi o erro de comprar esse rolamento na concessionária original. Não lembro o valor, mas foi perto dos R$200 que eu paguei nele, tá? E é um rolamento 6205 normal. Tem em qualquer loja para carro. Ainda bem que eu comprei um só, não comprei os dois. Esse rolamento aqui, ele fica do lado direito da moto. Fica aqui, tá? Olha ele ali, ó. Dá pra ver ali a cara dele ali, ó. Tá ali a capinha de metal ali dele, ó. Tá? Esse é o 6205. Pode comprar em lojas para carro. SKF, NGK, tem muita coisa boa por aí. Não, NGK é retentor. Mas tem muito rolamento bom. SKF, esqueci os outros, não me lembro, tá? Tem muito rolamento bom aí, não precisa ser original, o 6205. Agora, esse daqui, que teoricamente teria que ser o 6205 também, ele é um rolamento especial, pois a leitura do ABS, que é esse fiozinho aqui, ó, esse fio que vem grampeado aqui no mangote de freio da pinça, é o freio da ABS, é o sensor da ABS, ele que faz a leitura. É essa peça aqui, tá? Ela vai fazer a leitura no rolamento. Aqui dentro tem o 0 e o 1, né, que eu não sei o nome que se dá, que é o que faz a leitura para indicar que a roda está sempre solta e não deixar travar a roda, né? É um material diferente do ferro para poder o sensor ali fazer a leitura. Então ele é um rolamento que tem que ser específico. Eu não sei onde mais vende. Eu comprei na concessionária, foi um pouquinho mais de R$200. Comprei dois dele, que é sempre bom ter rolamento reserva para essa moto. Essa moto tem a peculiaridade de quebrar rolamento, né? As antigas parece que não quebravam porque era um rolamento bem mais largo. Desde quando afinaram os rolamentos, acho que foi em 2005, eu não sei o ano certo, eles quebram, eles não duram muito. Aí eu costumo ter sempre rolamento reserva. Então eu tenho dois para freio ABS, um para roda dianteira, um para roda traseira. E tenho um que não é ABS, porque eu sei que o outro eu posso comprar em qualquer autopeça, né? Qualquer loja que venda rolamento. Tá? E é isso. Na hora de fechar aqui a pinça Loctite, dá o torque. Eu tô sem a tabela do torque aqui agora para dizer qual é o torque, mas com o torquímetro eu vou torqueando. Não tem mistério também. Então, o próximo passo é, vou só fechar aqui o disco, vou torquear, vou pegar a tabela para ver qual é o torque que vai no disco. Se quiser botar sem saber o torque, né, não tem mistério também. O povo faz muito alvoroço, né, para dizer que é obrigado a ter torquímetro. Não, não é. Pega o parafuso, enfia ali, Loctite, aperta ele até sentir que ele travou. Sentiu que ele travou, dá um quarto de volta. Né? Sentiu que o parafuso parou de atarrachar, você não consegue mais atarrachá-lo sem fazer força, aí dá um quarto de volta fazendo força, tá? Para o parafuso travar. Dependendo do parafuso, até menos de um quarto de volta. O importante é dar a travadinha final, para o parafuso não sair, tá? Nada de tentar dar uma meia volta, uma volta inteira fazendo força, nada disso. É só travar, tá? E o próximo passo agora vai ser pintar as canelas, ó. Estão horrorosas. Olha como é que tá feio isso aqui, tá muito feio. Que canela horrível. A moto toda cromadinha, só tá suja, né? Porque minhas motos são sempre sujas. Eu não consigo manter as motos limpas. Mas pelo menos estão sempre protegidas com óleo. Então é só passar um paninho que ela fica brilhando. Tá? O que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar essas canelas fora. E vou pintar, tô pensando em pintar com prata. Que eu vi de um carro Mercedes. Eu usei um prata desse uma vez numa balança de uma Buell. E ficou muito bonito. Primeiramente eu pensei em dar um polimento, só que polimento, se a água secar nele, normalmente mancha, né? Então tem que ter um cuidado maior. Aí eu desisti do polimento. Depois eu pensei em cromar, só que o cromado, quando não é original, que esses cromados aqui são originais da Harley, né?
É um cromado que dura muito, aguenta muito. Agora, quando se croma nessas lojas que tem no Brasil, o cromado já não dura tanto. Ou ele muda de cor, ou ele descasca, depende da loja, né? Então eu pensei em pintar. Em vez de pintar de um prata aceso, como são os pratas das motos Honda, que todo mundo usa o prata da Honda, né? Quando vai pintar alguma coisa. Eu vou usar um prata da Mercedes. Não é caro, é feito em loja de tinta, é um prata bonito. Vou mandar jatear primeiro para tirar toda essa oxidação e depois entra o prata bonitão aí. Depois de pintado, eu vou partir para cá, ó. Eu tive que pôr uma fita isolante horrorosa aqui, ó, para não entrar água pelo para-brisa, água da chuva que bate no para-brisa e desce pela bolha, ela tá pegando em cima do rádio. E o rádio da minha moto ele foi substituído. Aqui tem uma tampinha, é vendido nos Estados Unidos, né? E eu tenho aqui um rádio Pioneer. Tá? Entrada USB, tem controle remoto, um espetáculo de rádio. Mas o que acontece? Essa moto recebeu esse rádio Pioneer, que é um rádio de 200, 300 reais. Tem lojas de acessório aí, Casa e Vídeo, lojas americanas, se compra aí pela internet, é um rádio barato. Ele tá com essa capa protetora, que é para essa moto, e tá também com um dispositivo para poder usar o comando do som no punho. Aí eu não tenho que ficar metendo o dedo ali para aumentar o volume, trocar a estação, trocar as coisas, não, é tudo por aqui. E esse dispositivo também controla aquele sistema de velocidade. Conforme tu vai acelerando a moto, o volume do som vai aumentando. Tá? Esse dispositivo é específico para essa moto e ele controla tudo. Qual é o problema? O rádio é para carro, não é para moto. Então, em cima dele tem aletas para sair o calor. E desastrosamente, um amigo foi lavar a moto para mim e a água entrou pelo para-brisa e caiu em cima do rádio. Aí danificou a traseira do rádio. Então o que eu vou fazer? O rádio não está saindo som. Assim que pintar as canelas, eu vou aproveitar desmontado e vou dar geral no rádio também. Botar o rádio para funcionar. Que é coisa boba, eu vi que é só uma oxidação ali nos canais de saída. Só dar uma limpada ali e vai voltar ao normal. Então, para quem tem esse modelo de moto com esse sistema de rádio, que no caso é o original, não é esse o sistema original dela, eu não sei se eu recomendo botar um rádio desse, com esse sistema aqui, ou se manter o original. Porque eu nunca vi uma moto desse ano com o rádio funcionando por tanto tempo. Sempre estraga o rádio. Eu tenho 2 rádios aqui comigo, de outras motos, né, de amigos. Essa moto aqui ele me mandou o rádio, quando ele me vendeu a moto me deu o rádio original com a peça para ser substituída. Um outro amigo meu deixou um rádio para testar aqui, porque ele não sabia se o problema estava no rádio ou na moto dele. E eu testei aqui e vi que o problema está no rádio. E eu tenho um terceiro rádio de uma outra moto, de um outro amigo que também danificou. E acabou ficando aqui em casa também. Então é muito difícil eu ver um rádio nessas motos que funcionem por muito tempo. E o rádio original dela não tem entrada para pendrive. Ele lê MP3. Só que não tem entrada para pendrive, então tu fica limitado a ficar carregando um monte de CD, né? Então eu achei muito mais legal pôr um rádio desse. O problema é fazer essa instalação, não é qualquer um que faz. Tá? Por enquanto é isso. Assim que eu fizer as canelas, vou gravar o videozinho para vocês, para ver qual a opinião de vocês, se ficou bonito, se ficou legal. Vamos lá.